Olha só, pessoal, o tamanho da aranha aqui da fenda aqui, ó. Veja só que coisa mais linda. Ela tem uns tracinhos de dourado. Tive que ligar a luz do celular aqui, porque tá muito escuro aqui dentro das pedras aí. Vamos deixar ela quietinha ali. Nossa. Deixa eu pôr a minha mão aqui, ó, pra vocês terem noção, ó. Ó, ela é maior do que a minha mão, ó. Ó, veja só. Olha que bonita. Ó, e ela fica camufladinha no meio das folhas ali. Ó, não dá nem pra ver.